Então só ataque físico só. Entendi. Eu tô no nível 72. Vamos lá, deixa eu mudar o nome da live, né? Senão já viu, né? É porque aquele Big Bang lá, minha Nossa Senhora, né? Mata todo mundo. É, o caminho tá certo. É verdade, o nome da live tá certo. Né? O caminho para morrer, exatamente. Tá certo. Tá certo. Vem lembrar, Cerebro. Obrigado aí. Esperar a boa vontade da Twitch atualizar, né? O player, o nome da live. Pode demorar de 1 a 2 anos, dependendo da margem de erro, para mais ou para menos. Então, Diogo, boa tarde, primeiro. Tá bugado desde ontem, tá contando 24 pra galera, né? Tipo, por pessoa. Ontem eu fiz só pra mim, ninguém fez, né, pra mim. E tá nessa, é 20, parece que é só 24. Travou nisso, não atualiza, tá ligado? Deixa eu baixar um pouco o jogo, que o jogo tá alto agora. Pronto, atualizou o nome da live aqui pra mim, pelo menos. Melhor nome de... pra live. É, eu peguei Flame Whip com a... pra Hidia. Tô com Ribbon. A Minerva Buster nela. O Cecil tá tudo com os Cristal da Vida. Com a Ragnarok. É, ó, tá com Murasame e Masamune o Ed. Detonado não, eu... é que eu não explorei a DG direito, Tom. Eu tava indo direto, não tava pegando as armas. Aí falei, já que eu vou farmar, vou explorar a DG direito. E aí, peguei as armas tudo. Eu não tinha... eu tava passando direto, não tava entrando aqui, tá ligado? Aqui, por exemplo, aqui tinha uma arma, né? Eu não entrei aqui e peguei. Eu tava passando direto, pra chegar no boss logo, entendeu? Aí eu deixei, aí eu tava indo direto. Depois que eu... é, já que eu vou farmar... é, eu tava no 65 de level, ou menos. Agora... tô no 72, acho. Esse Constrict que é chato, eu vou ter que colocar a flecha na rosa, né? Porque ela de Monk não dá certo. Estagiária Biba? Como assim, Jolf? Como é que você sabe? Pra começo de conversa.
Porra. Será que essa RPM Zero é boa? O Ed pegou level ainda, hein? Opa! Eu ponho no colo e aperto o botão aqui, ele desconecta. Impressionante. De ovo, olha lá, hein? Ó, tá no alto, tá? Porque tá no alto. Tô com paciência de ficar lutando até chegar no boss, não. Ah, capaz. Eu até mato ele agora, mas eu não tô afim, não. Bom, é isso, né? É um passo, uma batalha. É um passo, uma batalha. Tá matado desse jeito. Vou matar, tem problema. Pode matar todo mundo. Ó, Lutz. Será que vamos conhecer o joguinho live, Kai? Valeu, Cerebral. Obrigado pelo Lutz. Ah, agora deu uma estabilizada, né? Por incrível que pareça. Não pode gastar MP à vontade, vai recuperar HP de todo mundo depois, né? HP e MP, então. Tá na boa. De novo, cara. Derrubar a defesa de todo mundo, né? É, adianta. De novo. Ah, é, o CC, ele continua caindo. Ele é que ele tá com muito sono, aí fica deitado aí.
Vou tirar a notificação do indie aqui, né? Que a gente não tá jogando mais jogo indie. Agora que a gente tá jogando mais jogo indie, cadê? Vamos colocar o bot aí pra galera. Porra, dois? Aí você tá de brincadeira, hein? Calma, Tom. Carrega um pouquinho ainda, calma aí. Ah, já apareceu? Ah, agora. Aí, ó. Você foi tão apressado, tá vendo? Pois é, então. Porra, de novo, mano. Ah, não. Eu tô pegando o caminho errado ainda. Muito bom. Seja de pobre, como diz o Aleph. Vocês vão pegar água. Já volto aí. Mais ou menos. Twin Meteor, agora que eu reparei que chama Twin Meteor o negócio. Ó, o MPs do GoBase aí tá errado, pô. 90? O Meteor usa 99 de MP, pô. Tá errado isso aí. Ah, agora com essa dica aí de que não pode usar magia, né? Facilita. Porque o Big Bang dele é chato, hein? Nossa senhora, ele quase matou os personagens. Os dois, Lucas. Pay off, peguei o Bahamut. Mas o Tom deu a dica aí de que se usar magia de contra-ataque, realmente é isso mesmo. Mas ele. Eu não ataco com magia, eu ataco com. Eu uso Summon nele, não sei se vai. É a mesma coisa? Conta. Eu não lembro de ele contra-atacar com. Usando Summon. Ah, então. Às vezes eu usava Meteor. Depois eu comecei a usar o Bahamut. Aliás, eu só usava o Meteor na verdade, eu não usava o Bahamut.
Meteoro de Jesus. Morra! É, então. O Tom já me ajudou umas pá de vez, já. Tá também, o Tom? É o melhor Final Fantasy pro Tom, né? Então ele manja. Tá, a gente já viu isso umas 15 mil vezes já, vai. Pô, aí, vai. Vamos. Só andou frame skip porque é. Cu piloto é. Aí é sacanagem, cerebral. Porra. Pesado, hein? É, parte chata é difícil de esquecer, realmente. Traumatiza, né? Grande Premium Feature, vagabundo. Usar cristalzinho. Ó, chegou bonitinho, bonitinho. Power Pace. Só uma vez só. Só pro Lucas ver o Bahamut. O resto é tranquilo. Bênção aí, ó. Sim, verdade. Boa tarde, Fabrício, beleza? Bem-vindo à live.
Essa bazinga é ótima. Agora vem a benção do Big Bang agora. Azura Boom. Dessa vez não deu bom. Esse flare aí, hein? Spin-off Karate Kid. What? De novo, revival. Hoje vai, hein? Em nome de Alá, hoje vai. Olha o Big Bang de novo. Protect de novo. Ô louco, meteor mesmo. No duro. Só deu, só atacou. Caim, carrepato é ótimo. Carrapato mutante. De novo, protect, mano. Thanks for host, Chuck. É, então. Tá difícil.
Foi uma vez só, só curou uma vez. Valeu pelo host, Fabrício. Acabou. As cura. Morreu. Aê! Glória a Deus! Glória a Deus! Aí aparece numa forma super foda agora. Tem que formar mais 20 levels. Nós não podemos perecer quando o mal existir. Nossos corações. Os corações dos viventes. Tá pegando fogo, bicho! Puta vida, meu! Agora é a forma Munra agora. É o foguinho do Curse, lembra do Curse? Tá pegando fogo, bicho! Bem feito, muito bem. Segurou mais do que o poder dele, mais do que eu esperava. Agora a raça do planeta azul. Pode ter evoluído. O passado, os Lunarians. Planeta Azul é a Terra, né? Talvez você esteja certo. Nós somos muito fortes. Ah, muito fortes, realmente. As últimas palavras de Zeromos me incomodam. Enquanto o mal existir. O verdadeiro mal nunca morre. Ó. Realmente, hein? Toda criatura vivente, nós tratamos. Outro criador da vida, pelo menos tem um pouco de coração no seu. Um toque de coração, de maldade no seu coração. Assim como um toque de bondade. Assim como é a luz e a escuridão, o mundo e os, né, o submundo e o mundo superior. Entretanto, quanto mais existir, também irá existir o bem. A bondade que você. O quê? Bondade que existia, usemos, é isso? Pare com isso, não tem nada. Ah! O que você está falando? Estou surpreso de usemos não ter tentado controlar você. Tenho certeza que tem muito, eu tenho mal suficiente dentro de você. Sacanagem. Ah, o coração dele é preenchido com bondade. Sim, com certeza. Hora de voltar pra casa. Que tal? E vocês? Vamos voltar pra casa também. Há muitas peoples preocupadas com nós. Entendo. Estou feliz que você tenha feito grandes amigos. Espero nos encontrarmos novamente. Será o colo? Pode ser. Posso ir junto? Você gostaria de vir? Sim. Não posso voltar pra casa depois de tudo que eu fiz. Gostaria de encontrar todos, né, o povo do pai dele. Sim, o sangue de Lunarian corre em suas veias. Tudo bem, vem comigo. Você deve estar pronto para um longo, longo sono. Bem dormido, bem dormido, bem dormido. Sim, estou preparado. Obrigado. Você parecia bem preocupado quando você me chamou, Cecil. Mas eu sei que é impossível de você me perdoar. Ainda mais eu aqui, né, que machuquei tantas suas pessoas, seu povo. Nós vamos ir e dormir agora. Nós vamos rezar para a paz no seu planeta. Simbora. Partiu. Cecil. O Cecil. Você tem certeza? Tem certeza que você quer ir? Ele é seu irmão. É seu brode. Seu brother, adeus. Adeus, otário. Cecil.
Ikki! Não, pera. Adeus, meu irmão. Obrigado. Irmão. Olá, my brother. My brother. My brother. Nossa, CGzinho show. Aquele nascido dragão é, virou Skyrim agora. Onboard Dragon. Carregado pela luz e escuridão, irá surgir entre o paraíso nesta terra. Valeu, Tom. Obrigado pela luz. A luz eterna da lua traz a promessa de um planeta com sua graça. Eu nunca lembro o que o bounty se encaixa aqui. No, que bounty é caça, né? Recompensa. Não sei como ele se encaixa nessa frase. Após uma breve pausa, a lua travels forth? What? Procurando outro. Aliás, à procura de outra. Nossa senhora, tô ruim do inglês, eu preciso voltar a treinar inglês mesmo. Embora a mesma lua, a terrestre e a lunar, ambas marcham para dois caminhos diferentes. Vou começar agora! Agora, interlude. Assim que acabar. Nunca saberemos como é a fase de Golbez, verdade, Lucas. Ó, foi pra debaixo d'água a navezinha. De novo, né? Porque ela já era dali. Spoiler alert. Ó, o Tom dando um leve spoiler. Vamos começar o treino de hoje. Sim. Onde está Palom? Ah, não, não de novo. Tá só de lera ali, ó. Só na conversinha. Tá se exibindo pra minazinha lá, ó, quer chamar as magias tudo. Toma. Quantas vezes a gente. Pô, não dá nem pra ler, mano. O coisa tá correndo sozinho. Quantas vezes que tem que escoltar você? Como punição de ele ter feito tudo isso, ele vai ter que treinar duas vezes, mais que a irmã. Eu acho que é justo. Ah, o Ed virou rei. Aliás, ele já era rei, né? Quando você vai entender que você tem responsabilidades? Você é um príncipe. Eu sei, eu sei. Você sabe, mas suas ações contradizem você, né? Dizem outra coisa. Ah, olha só. Está apaixonadinho pela Ridge. Danadinho. Que tem muitos garotos pelo mundo, mas não, nenhuma é igual a Ridge. Olha só. Você tem ouvido? Você ouviu tudo que eu falei? Mulherengo esse Ed, hein? Que garotinha corajosa. Nunca pensei que você voltaria, Ridge. Como eu posso ser como você? O que vocês estão dizendo? Todos somos criaturas, somos todos iguais. Não posso ver que. Isso que Senti as referências. Saquei as referências, Tom. Querido, você é a rainha agora. Tente me chamar de rei. Eu sei, mas não consigo ser formal. Ah não, agora é a hora do meu treino. Ah, ele virou rei também? Ah, o Yang virou rei. Todo mundo virou rei, pô? Bom, rei já não tem como ser rei, né?
Nem rainha. Esse cara é impossível. Não diga isso. Tenho certeza que o Yang criará um incrível reino. Grande Edward de Lira, Cavaleiro de Prata. Não, pera. Pô, ainda não reconstruiu esse palácio ainda, cara? Esse castelo? Sua Alteza. Espero que você toque uma música pra nós, é isso? Vocês querem com a sala de volta, certo? Sim. Isso é uma promessa, certo? Ah tá, depois que ele arrumar o castelo, ele tocou uma pras crianças. Ficou estranho isso. Tá pensando na Ana, né? E no Nutella, pra se eles estão olhando por eles lá de cima pra ele reaver o que ele está fazendo com o povo. Os anãos. Temos que reparar esse castelo. Rapidamente. Sua Majestade, não temos materiais suficientes. Tire dos tanques, as peças úteis. Não deu pra ler o resto. Basicamente é pra tirar dos tanques e pra usar na reconstrução dos castelos. Pai, fico imaginando o que tá acontecendo com Cecil e seus amigos. Agora eles são rei de rainha de barão? Ô louco! Eles foram convidados pra coroação. Ah, então ele virou rei. Eu sou o rei, eu que mando. Então tira as peças do tanque e reconstrua o castelo. Porque ele é o rei, ele que manda. Isso mesmo. Caim, Cecil, Rosa. Aí vai treinar pra ser melhor que o pai dele. E quando ele estiver pronto, ele vai voltar. É isso aí, eu que mando nessa questão, tá ok? No tocante, que significa nepotismo, tá ok? Eu indico meu filho mesmo, tá ok? Você viu? O Caim tem um maior cabelão, rapaz. Você achando que o quê? Caim é cabeleira. É uma abóbora? É o sol? É uma laranja cintilante? É uma bolinha de árvore de Natal? É uma bolinha de golfe? Planeta do Jairus. E Coruja Júnior, beleza? É um Kamehameha. Ovo de Fênix. O que acha, seu... a sua mãe? Estava pensando. Eu achei que eu ouvi a voz do meu irmão. Sério? Olha pelo Fala Coruja Júnior, seja bem-vindo ao chat, ao canal. Muito obrigado. Olha o Cidão da massa aí. E aí, vocês dois? Vocês estão prontos? Hoje é um grande dia. Nós perdemos uma hora. Sua Majestade. É, agora eles viraram reis, né? Por favor, me chame só de Rosa mesmo. Valeu, Júnior. Corujinha, Júnior. Olha pra follow.
Voltou a Scarpa. A gente conseguiu zerar o jogo. Finalmente! Você está pronto? Sim, estou pronto. Ou será que não? Não, era minha imaginação. Eu ouvi a voz do meu irmão dizendo adeus. Só porque ficou perto da rosa. Três tons. Sempre causou, né? Impressionante. Para alegria do Edge. É, deve ser, né, Tom? Cara, abençoado por Buda, deve ser por isso. Tá lá. Mais um pra conta. Bota na conta do Papa aí, como diria. Ó, bem na hora do Espina Binks, né? Opa! Tem que esperar agora passar tudo isso. Pra gente começar o interlude. Nossa, cara, como assim? Ah, foi por proximidade, falou, viu que você mora perto, né? Ou às vezes, né? Viu que era no mesmo bairro, pegou lá a lista telefônica. Então. Vai que cola, né? Ela errou uns números, né? Não sei, Lucas. Boa pergunta. E ainda vamos ver, veremos. Acho que ela chutou qualquer coisa, foi lá e ah, vamos ver. Vamos tentar, vai que dá certo. E aí, Cavedo, beleza? GG agora, né? Porque depois de ter caído umas 5 vezes, 10 vezes a live, agora estabilizou.
É, pós-crédito é o interlúdio, é verdade. Adocica. Mas tem aí, cara, é só digitar. Vou começar agora, ô Cerebral. Vou começar agora. Só digitar a exclamação adog. Aqui vai aparecer. Adogo. Ah, é, viu? Pode ser, Lucas, pode ser. Não, mas eu. É a Twitch mesmo. Eu troquei de servidor, troquei de programa. Caí, minha internet tá normal. Era a Twitch. Ó, comecei a live com o servidor do Rio de Janeiro. Caiu. Depois eu troquei pra Argentina. Caiu. Eu voltei pro São Paulo. Caiu. Aí eu coloquei no automático duas vezes. Nessa. Uma caiu, depois voltou. E agora tá no automático e tá até agora. Tá tenso. É, deve ser, Lucas. Foi uma formação conjunta. Olha o novo feature na Binx aí. Porra, meia hora de crédito, hein? Jesus. Me permitam fazer uma coisa, por favor. Pronto. The End. Já estragou o jogo com o Paulo. Ah, abriu a cara da lua ali agora. Lunar Ruins. Salvar, né? Jesus da luz despertou. Ah, capaz. É, vantagem. Depois que acaba o jogo, que adianta?